Eu chamei o Jornal do Meio Dia aqui, porque aqui no setor aeroporto em Goiânia, acontecem muitos acidentes. Depois de bater em outro veículo, em um cruzamento no setor aeroporto, o carro tombou. De acordo com comerciantes da região, os acidentes acontecem com mais frequência entre a Rua 2A e a Avenida Doutor Esmerino Soares de Carvalho. Um repórter cidadão enviou esse vídeo para o WhatsApp 985197000, denunciando mais um acidente. José Val, boa tarde. Aí, ó. Direto acontece batida aí, ó. Será que eles vão esperar acontecer um acidente e morrer alguém primeiro? Para poder vir cá? No Jornal do Meio Dia, claro, o telespectador faz a notícia, por isso viemos até o setor aeroporto em Goiânia. Esta aqui é a Rua 2A. O pare aqui, quase completamente apagado. A de lá, Doutor Esmerino de Carvalho. Aqui, esse ponto, esse cruzamento, muitos acidentes estão acontecendo de acordo com os repórteres cidadãos que estão nos mandando denúncia a todo momento. Vocês viram as fotos aí. Agora, o senhor trabalha aqui. E presencia com frequência acidentes? É, com frequência acontece acidentes, porque o pessoal, quando ele já chega a reduzir, ele já reduz quase no meio da rua, olha lá pra vocês verem. Olha lá aquele carro preto lá, Anderson. Ele reduz lá no meio da rua. Ele parou ali, ó, quase no meio da pista, aí não dá tempo, aí a colisão acontece. Aí a colisão acontece, exatamente. Quando o pessoal vem e faz a pintura do piso, normalmente o acidente cessa por uns dias, mas logo como é um ponto de freada, isso apaga. E apagando, os acidentes voltam a acontecer. Gisele trabalha na região há 7 anos. Não faz ideia de quantos acidentes já presenciou por aqui. Entendi que tem 3, 4 acidentes. Então, assim, não tem como contabilizar os acidentes que tem aqui. Aqui seria uma parada obrigatória para o condutor do veículo. Na parte horizontal, a gente não tem nenhum tipo de sinalização. Está bem apagada. E na vertical tem esse pare aqui, que além de enferrujado, está aqui, ó, escondido bem aqui nessa árvore. O resultado disso aí, com imprudência, falta de fiscalização e falta de sinalização, é o que nós estamos vendo aqui no asfalto, ó. Olha só esses destroços. Resultado do acidente que aconteceu ontem. Uma batida entre 2 carros. E no mesmo local, um flagrante da nossa equipe. Olha só o que o condutor desse carro branco vai fazer. Do outro lado tem uma placa sinalizando que a partir daqui é proibido subir pela Rua 2A. O motorista ignora, mas percebendo a nossa reportagem, disfarça e para o carro na calçada. Depois da marcha ré, transita pela calçada até o objetivo final, estacionar do outro lado. A necessidade é hoje, né? Todos os dias acontece acidente. Se pegar uma estatística desses 2 ou 3 quarteirões aqui que envolta a nossa loja, vai ter a estatística enorme de acidente, inclusive acidente grave. Que coisa, hein? Olha, a Secretaria Municipal de Trânsito informa que depois do período chuvoso vai intensificar os serviços de sinalização horizontal na cidade, tanto a revitalização quanto a implantação de locais onde sejam necessários, tá bom? O cruzamento citado na reportagem é um desses locais.